você perder a parte da vida também, né? Tu não tem que ganhar e perder. E também tem que ter um bom de futebol. Tem que ser um dos melhores, tem que ganhar a taça, tem que ganhar tudo. Tem que ser capitão. Tem um bom de futebol. É assim que se faz, né? É um bom futebol pra tudo. Tem que ser jogador de futebol, filho. Como é que você vê a galera que tá jogando aí? Você gosta de acompanhar? Você joga também? Meu pai não vai me colocar no estádio aí, né? Tomara que eu jogo bem. E tomara que eu seja um bom lateral. Lateral, né? Eu quero ser atacante, mas não tá atacante, meio de campo tá tudo cheio, então lateral mesmo. O João Neto, ele que conhece tudo do futebol internacional, vai falar um pouquinho aí do Barcelona e também da equipe do Real Madrid. Como é que ele vê essas duas equipes? Goleiro, é Ter Stegen. Aí tem uma zaga chamada Thomas Lamela, Mathieu, Mascherano, Piqué. Lateral, Jordi Alba, Alex Vidal. Não sei mais não. Esqueceu o restante. E o Barcelona, você conhece mais jogador do Barcelona do que o Real Madrid? Eu sei. Alexandre. Temos também André Gomes e também temos Kaique, Tite, Iniesta e Rafinha. O ataque é fácil, Lionel Messi, Muniz, Neymar, Suárez. Busquets também, quem é Busquets? Real Madrid, pai. Busquets. O ainda tem o Real Madrid, velho. Goleiro, Casillas e Navas. Zaga, temos Sérgio Ramos e Pepe e Varane. Laterais, temos Dani Carvajal, Abelua e Danilo e Marcelo. E Fábio com o Metrão ainda. Meio de campo, Isco, Lucas Vasco, Kovacic, Luka Modric. Pra você, qual é o melhor time do mundo hoje? O Barcelona ou o Real Madrid? Real. Real Madrid? Ganhou a Copa Japão do Kashima, ganhou um bocado de título. E no Brasil, qual é o melhor time do Brasil? Temos aí o Flamengo, Corinthians, São Paulo, tal. Desses times aí, qual você acha que é a melhor equipe do futebol brasileiro? Claro que é o Flamengo. Flamengo? Segundo tem que ser o Palmeiras, né? Que nunca mais foi campeão também. E na Bahia? Bahia e Vitória, como é que fica? Bahia. Bahia? Mas é por causa do quê? Do teu pai ou é por causa sua opinião, sua mesmo? Porque eu já fui muitas vezes Vitória, e agora eu quero mudar. Tá vira folha assim agora? Só vira folha. Vixe! Eu já sei Cristiano Ronaldo, Benzema e Bale. Abro Murata também. Não sei mais assim, não. E a seleção brasileira, você acha que vai ser penta em 2018? Claro. Chega lá, você também vai ficar longe demais, vai ficar difícil. O sub-20 do Brasil tá brocando com o Viseu, o Matheus Sábio, o Paquetá, esses caras aí, Kaique, esses caras, Richard, todo mundo tá falando bem, rapaz. Agora vindo pra São Felipe, como é que você vê essa seleção? Perdeu na Colômbia, do sub-20, não quero nem saber. O Lanterna vai perder pro líder. Nunca vi ver. E agora em São Felipe aqui, vamos falar da seleção daqui. O que você acha desse menino? Você tem futuro esse menino aí? Você acha que pode chegar aí nesses grandes times? Eles podem chegar ao futebol, tem futuro demais, torcedor. Você acompanha direto aqui os meninos aqui ou vem de vez em quando? Eu acho que depois desse jogo dos meninos pequenos aí tem aquele ali, né? Vai ter um treino. Tem um treino. É assim mesmo, futebol é fazer gol. Bater dois de falta eu não quero. Eu faço qualquer jogador. No meu play. Mande uma mensagem aí para os meninos que já estão jogando aí. Qual a mensagem que você deixa aí para eles? Tem um de esperança, você acredita neles? Qual a mensagem que você deixa para esse povo? Eles têm que jogar no qualquer os times que eles desejar. Que ele tem que desejar o time que eles querem. Tem que ter um bom jogador. Tem que ser um craque também. Tem que ser capitão. É o importante de cada taça. Olha isso. E aí, não vai mandar nenhum alô pro pai, pra mãe, pra ninguém, pros irmãos, ninguém, não? Eu só tenho uma irmã. Sim. E aí, não vai mandar alô pra todo mundo? Eu vou dar um beijo logo pra ela, né? Que tá lá em Salvador. Oportunidade, né? Tem que. Que amanhã eu vou viajar. Aí assim mesmo, tem que curtir nosso cronômetro, tem que curtir, tem que comemorar. Tá de férias também agora, tem que curtir as férias, né? E o pai e a mãe, não manda alô? Alô, mãe. Alô, pai. Beleza? Beleza. Valeu. De nada. Até o próximo bate-papo aí, né? É.